Phone started jumping, what a day. Swear to God I need it, now I can't afford to wait. I just had a fan hit me up from Kuwait. Told him this would happen and we not a minute late. Seen him down bad, now they tryna hate. Same ones try to hit me for the raise. Got a mail, now they coming with a place. Check the numbers, fam, I swear I'm getting paid. I'm a don just like the Perrier. It's my time when I'm looking at a face. On the low like I'm pushing up the base. É isso. Tô aqui na parada mais um dia. Chest day, baby. Hoje é de peito. Segundou, né? Se mudou diferente hoje, né? Porque encontro de gerações, eu acho que é isso. Eu acho que é sobre isso, né? Porque eu já tô aí já, né? Passando, porra, pela jornada já há um tempo. E tem gente vindo, tem gente que tá, ó, vindo ali, guinando, bolado e com sucesso. E hoje eu tenho o orgulho, né? De estar treinando com um membro dessa geração, que pra mim acho que é o ícone aqui, do pioneiro dessa geração que tá chegando agora. E eu já falei que rapidinho vai estar lá e vai, ó, chutar muitos traseiros, kick some ass, por aí, né? Forte, não é que tá forte, viu? Hoje eu vou sofrer hoje um pouco, porque ele tá forte. Gui no Max Aldei. E aí? Boa? Boa, sempre bom te ver, mano. Então, dá um alô aí pra galera. Gnominho na área. Fala, galera, Gnomo na área, representando a juventude, né? Como sempre. Estamos aí na Ironberg. Voltamos pra casa, né? Foi. Back to home. Back to home. Tava na Acapulco, fui largado junto com o Julan, lembra? Quem não viu, confere. Quem não viu, confere. Vamos aí, mandar um chest day. Maneiro. Tô muito feliz de estar aqui. É isso, mano. Vamos lá, sempre é uma honra treinar com o Neguinho, que ele faz eu entrar no game, tá ligado? É isso, é sobre isso. Olha só o livro. Então, fibrou. Meu? É legal. Eu já tô fazendo mais bombeando. Que a articulaçãozinha já tá gritando já, viu? Come on. Okay.
Ai! Ah, tirou. E parei. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ótimo. Tirou. Alguém. Lado da morte. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, trinta. Oh. Agora fodeu. Agora complicou muito. Sabe qual é o interessante desse treino? Assim, mesclado. Treinar com várias pessoas diferentes, vários estilos diferentes, né? O Gnomo agora vai fazer, vocês vão ver o tipo de execução também. Porque assim, eu sou o cara que eu treino já há muitos anos, vocês sabem disso. Então uma coisa que eu sempre falo pra vocês, não estude só o sistema de treinamento, mas estude também pessoas. Quer dizer, quando você vê um movimento em bombeamento, um movimento completo, um movimento encurtado ou mais parcial para um quarto do movimento à frente, tudo isso, cara, tem uma questão também individual. Se você pega o Brent Ory treinando, o Dory Yates treinando, o Ronnie Coleman treinando, o Johnny Jackson, são caras fazendo um supino completamente diferente. Todos têm o peito grande. Por isso que eu falo, essa adaptação motora também de cada um é muito importante na hora de individualizar o treino. Tem gente que olha e fala assim, pô, tá errado. Não, mano. Você não entendeu o contexto da coisa. Você não entendeu o sistema. Por isso que você fala que tá errado. Porque não existe só uma maneira. Todo mundo sabe que o supino é ponto final, inicial, final. Agora, mais encurtado, mantendo tensão, mais completo, mantendo interrupção de tensão, com descanso articular, tudo isso conta. Né? Se liga no movimento do gnomo. Espreme mais. Escápula, escápula. Isso. Isso aqui, ó. Ó. Isso aqui, ó. Se liga nisso aqui. Deixa eu ver. Vamos. Segui. Aí, vamos. Isso. Vamos. Boa. Bora agora. Vai só. Vamos, seis, sete, vamos. Tentar jogar até o final, Guilherme, até não ter mais movimento. Que aí você tem a falha total. Quando você tem a falha do músculo articular, vamos colocar assim, falha do movimento, não tem como esticar mais, falhou o movimento. Não tem como movimentar mais, falha total. Porque aí ele utilizou todos os músculos auxiliares, anterior de ombro, cabeça longa de tríceps, pra fazer o quê? A ação do movimento até o final. Não tem mais isso, falhou por completo. Tem a falha total e a falha no movimento. Falha no movimento quando você não consegue ir do ponto inicial ao ponto final. Aí você falha no movimento. Mas ainda tem a falha motora total. Isso vocês vão ver muito ainda. Calma, Johnny Jackson. É que eles costumam jogar no meu pé. Ah... Principalmente o Little. Vai ficar pesado pra ele. Só o Little que tá com de 10 pro alto. É, o Little assim, ele é maluco. Que é igual o Cosmo, caralho. Igual o Cavaleiro do Zodíaco. Se não for bagulho, ou então um leão, velho. Leão anda com leão. Ele não fala nada com nada, né, velho? Tubarão anda com tubarão, leão anda com leão. É assim que funciona. Foda, já senti o peso. Foda. Por isso que a palavra treinamento é por conta disso. Porque quando você deixa de treinar daquela forma, você destreina.
né? Então eu fiquei um tempo fazendo mais pesado, depois fiquei trabalhando bastante metabólico, aí já tem mais de um mês. Aí hoje, em comemoração ao Gnomex, voltando a fazer um treininho um pouco mais, pegar um pezinho. Treino com halter deve ter o quê, Rodrigo, que a gente não faz? Um mês e meio? Por aí. Um mês e meio sem pegar halter, né? Até mais, né? Uns dois meses. Dois meses, quase. Aí o corpo estranho. Aí há dois meses já fazendo jejum intermitente, uma refeição por dia. Só uma. Caralho. Sabia não, né? Eu não tinha visto isso, não. É. Eu vi que tava fazendo jejum, mas não sabia que era uma ref por dia. Caralho, né? Só depois das 9 da noite. Tô em jejum agora. Só à noite. Aí geralmente como macarrão, carne moída. Ou então lanço uma pizza, lanço um hambúrguer. Aí como e já era. Entendeu? Tô com 102 quilos agora. Eu faço um jejum, vou pra 80, velho. Eu desço de peso. Não tá descendo, não. Não baixa, não. Eu queria ficar com 99. Ficar mais sequinho, mais soft. Mais top model. Aí depois eu dou a louca e quero ficar caminhoneiro de novo. Aí come tudo, fica como um bulldog. Agora não, pescocinho. Tem pescoço? Tem que fazer bastante repetição. Porque eu tô velho. Então tem que aquecer muito a articulação, tem que lubrificar pra cara, tem que jogar sangue, vai, vai, vai. Porque se eu chegar aqui, ah, 6, beleza. Só que aí se for pegar mais peso, já sinto, entendeu? É aquele entendimento do próprio corpo, sacou? A aldeia se conhece. 50. Okay. Solto, sabe? Sim. Mas ficou firme. Ficou firme. Acho que dá na próxima botar um cotoveleira 60, eu acho. Aquelas batidas muito louco. É da hora, né? É da hora. Amém! Boa, Gnomex. Show. Boa, garoto. Isso. Mais ou menos, 2 meses sem fazer. 2 mesinhos aí descansando de peso. Tá bom. Claro que pra quem já tá acompanhando o canal, já viu fazendo muito melhor que isso. Mas é bom. Fico feliz de, mesmo nesse espaço, desse intervalo longo, de não praticar com essa carga, de voltar e ainda conseguir manusear, fazer. Porque assim, hoje em dia qual é o meu maior medo? É lesão. Né? Porque quando você vai passando uma certa idade, você tem que tomar mais cuidado. O músculo já não é igual era antes. Até devido a esse jejum que eu tô fazendo. Então, vai que falta algum nutriente, alguma vitamina, a fibra pode estar um pouco mais diferente. Até o fato de não estar usando testosterona agora.
Então tudo isso tem que ser pensado. Não é uma coisa assim, ah, não pegou, ah, pegou, aí fez assim, fez assado, cara. Com 60 quilos, é peso, entendeu? É peso. Mas foi bom, foi legal, foi bom. Eu tô satisfeito, tô satisfeito. Em homenagem ao gnomo hoje. Caralho. Ele sabe que eu gosto do estilo aldeia. Peso, gritaria, os caras... Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não dá mole pro peso, não dá mole pro peso. Ei! Boa! Boa, vai no limite, vai, vai no limite, vai, vai embora. Isso. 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 Duas mais. Mais! Sai! Sai! Filha da puta! Desgraçado. É isso. É isso. Aí eu volto, volto aqueles pensamentos de comparação, né? Tipo, cara, não pode falar melhor do que eu aí. Acabou de fazer 60 quilos, eu também fiz. Pra mim ficou mais pesado do que pra ele agora, devido às circunstâncias também. Aí tu pensa aqueles caras lá, brother. Volta lá, volta. Bota um videozinho lá do Brent, do Johnny. O pessoal critica o movimento dos caras. Mas para e pensa o que é tu pegar um de 80 e fazer assim, ó. Já parou pra pensar nessa porra? Não, sério, sério mesmo. Ao invés de chegar, ai, mas tá fazendo curtinho. Cara, só de tu sustentar essa porra. Só de tu pegar aqui, pelo menos pra mim, o gnome também deve ter sentido. Só de você passar o peso, meu irmão, tu cair no banco, tu falar assim, não, tem um muro em cima de mim, eu tenho que empurrar o muro, descer e subir de novo. Então se é rápido, se é devagar, cara, não interessa. Essa administração de sobrecarga é foda, não é todo mundo que tem essa condição. Por isso que do mesmo jeito que tem que respeitar um estilo Dorian Yates, que é foda também, a gente fez um pouquinho do sistema aqui, né, do Heavy Dutch. Movimento completo, final, pá, contração. Quando você vê o bombeamento, Ronnie Coleman, Johnny Jackson, pá, Brent, respeita também. Porque é muito difícil, cara. Por isso que eu falo, saiba analisar o estilo de cada um. Por quê? Vamos supor, vai ter um treino que a gente vai fazer os mesmos exercícios, só que eu falo assim, Guilherme, hoje a gente vai fazer esse treino, só que a gente vai fazer ele movimento completo, contração, com 2 segundos de pausa, no movimento inicial. Então, um, dois. Pum. Um, dois. Pode ser a mesma sequência, só que você executando diferente, você pega diferente a musculatura também. Mas isso não quer dizer que o nosso agora tá errado e o outro tá certo, ou vice-versa. Você tem que saber mesclar isso. Isso é inteligência no treinamento. Porque nem todo dia eu tô pra pegar peso. E nem todo dia eu quero fazer treino certinho, movimento completo. Tem dia que eu quero explodir. Entendeu? Então vocês têm que ter esse tato, tem que ter essa noção para poder desenvolver o seu treino. Você pode copiar um treino da internet de alguém, mas você tem um jeito de fazer e você só vai conhecer esse jeito depois de uns 5, 6 anos de treino direto, sem parar. Se você é iniciante, você não vai entender muito o que eu estou te dizendo, de repente você vai até querer copiar. Outro dia eu vi um cara ali fazendo uma remada, aquela hammer, que aí aqui é o encosto de peito, ele aqui, lembra? Já passei, já falei sobre isso. Fazendo aqui, ó, esse movimento na hammer. Só que ele era uma tábua de passar roupa. Ele era reto, liso, magro, sabe? O braço era um cabo. O corpo era uma tábua. Então não adianta fazer essas técnicas. Tem que desenvolver o físico primeiro. Criar uma grande estrutura. Depois, tipo, se é um gnomo, porra, legal. Fazer uma variação dessa. Enquanto não chegar lá, não inventa moda. Faz o básico. Fica no básico. Eu sou muito sincero com isso. Quer aprender alguma coisa? Porra, legal. Mas não inventa moda se você ainda não tá com shape pra isso. Ah, eu vou fazer uma técnica aqui de pegada do peitoral. Tá, mas primeiro construa o peito. Depois você faça o negócio. Entendeu? Ah, técnica pra melhorar o meu vasto medial. Primeiro construa a perna. Depois você vai ver a desenvoltura da perna. Tô falando de outros músculos, né? A desenvoltura da perna, e aí você vai detalhar a perna, costas. Se você tá vendo, tá desenvolvendo, tá vendo que a costa tá ganhando muita dimensão, mas não tá tendo a parte interna, dê mais atenção às gemadas. Se tá mais brocada e não tem muita expansão, dê mais atenção nas puxadas.
E assim você vai diversificando e vai melhorando o físico. Entendeu? Mas antes, nunca abandone o básico. Nunca. Vamos lá, agora variar um pouquinho, né? Fazer uma barra. Só que agora, que nem eu falei, aqui já não vamos priorizar a sobrecarga. Vamos priorizar o movimento e a contração. Então descansa aqui, um rest pausezinho de 2, 3 segundos. Pum! 2, 3 segundos. Bum! Entendeu? É outro trampo. Vou jogar 10. É um triste estímulo, né, mano? É gostosinho tu vir aqui, tu alongar e... Brau. E... Porra. Olha, lá em cima, lá em cima. Bum. Vai. Bum. Boa. So. E. E. Mais dois. Cadê o papinho? Mais um. Vai, vai, vai. Um, dois. Boa. Vai. Um, dois. Boa. Um, dois. Boa. Um, dois. E... Um, dois. E bora. Mais boa. Vamos. Segurou. Um, vem. Dois. Up. Aí, ó. Boa. Show. Um, dois. E... Aí, ó. Nice. Mais um, mais um, mais um. Um, dois. Up. Dobre. Boa! Show! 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 Top! Vou mudar a frase do Rony pra ele falar. Todo mundo quer ser bodybuilder, né? Mas ninguém quer levantar peso pesado. Vou falar. Todo mundo quer ser bodybuilder, mas ninguém quer fazer essa merda. Everybody wanna be a bodybuilder. But nobody wanna do this shit all day. Yo, wait. Okay. Ooh. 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 Dois. Ooh. Três. Ooh. Ooh. Cinco. Ah, mano, vamos. Oh. Tem que ficar forte. Eu vou ficar. Tá bom. É isso, é isso. Sobre isso. Um, dois. Um. Vamos lá, mulher. Vamos lá. Um, dois. Dois. Muito bom, muito. Um, dois. Três. Um, dois. Quatro. All day. Come on. Up. Cinco. More. Seis. Up. Sete, cara, mais um. Aí. Boa, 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 vai. Isso. Foi. Desgraçado. É, mano. É ao vivo, quem sabe faz ao vivo. É assim mesmo. É, mano. Pressão, 50 quilos. 3 segundinhos no peito. Pau. Cadê? Não dá pra ver, não? Cadê a camiseta? Saca, né? Eu sei, eu sei. Ah. Dá pra sacar, ainda não, bicho. Quem manda... Betão, quem manda... Betão nós, bem, né? Betão, pode sacar? Aí. Pode sacar. Bota aí, Guilherme. Aí. Será que pegou? Achei, velho. Aí.
hein? Então. Dá pra colocar aldeia aqui. Que off é esse? Que off é esse? Pá! Que off é esse? Pá! É, que off é esse? Pá! Legal pra visão, cara. Dá esse grão. Aí, dois. Três. Aí. Quatro. Isso. Cinco. Ótimo, grão. Seis. É isso, galera. Treino de peito hoje foi muito bom. Voltando aí ao treino um pouco mais pesado. Culpa do gnomo, cara. Gnomo é foda. Porra. Não podia dar mole, né? Mesmo assim, acho que ele levou essa melhor hoje. Ele levou. É não? Trombar o neguinho no modo Prime, eu passo sufoco, velho. Neguinho no modo Prime, velho. Não, eu tô, cara, assim, foi até bom dar esse choque, até pra dar uma testada. O psicológico também dá uma ajustada no pra não perder o ritmo da carga, né? Que eu venho treinando, que nem eu falei no início, mais metabólico. Então é muito mais leve, muito mais concentrado, com muito mais amplitude. Aí pra fazer o treino mais pesado, eu já começo a encurtar um pouquinho mais, já faço mais bombeamento. Até porque me conforta melhor falando sobre articulação, executar dessa forma. Né? E o fato também de estar com menos comida, às vezes, não sei. Eu sinto a articulação ter mais atrito, né? De também não estar usando nada no momento. Pode ser, né? Até porque é diferente a nível de estrutura, até pela própria fisiologia, quando você está usando algo e você não está. Isso não quer dizer que eu fico mais forte, mas isso quer dizer que eu fico mais tendencioso a pegar o peso, sabe? Porque dependendo do que você está usando, por exemplo, sei lá, Deca, acumula muito líquido na articulação, você fica meio, parece uma mola. Então é mais fácil de administrar peso, sacou? É diferente. Eu nem sei onde eu parei, mano, a parada é essa, porque o Edu chegou aqui para falar comigo. Para quem não sabe, você que de repente, vou pedir pro Pirulito colocar aqui, ou colocar na hora, não sei também, né? Porque o Edu do Facção Central, grande rapper aí, junto com Racionais, uma galera, né? Enfim, pessoal que curte rap, né? Pessoal que curte tá ligado. Se você tá ligado, deixa um comentário aqui embaixo. Mas é isso. Isso é Ehrenberg, isso é legal, porque você vê, aqui tem desde a galera do YouTube, do TikTok, é jogador de futebol, é rapper, é bodybuilder, é tudo. Pirulito, tudo, entendeu? É tipo isso. Beleza? Então, espero que vocês tenham curtido esse treino. E no Max, deixa um alô aí pra galera, manda o pessoal lá dar aquela seguida. É Juventude, segue todo mundo aí, segue o Jorlão, o Gnomex, o Little, o Rodrigão. Tamo aí. E o Pirulito, não? O Pirulito tá meio estranho esses dias, né, mano? Segue o Pirulito, pede a oportunidade pro Jorlão também trazer a molecada que ele tá trazendo no canal aí. Curtiu o treino? Porra, tá do caralho, curtiu. Deixa que na próxima eu vou melhorar. Mano, dá um medo desse neguinho. Tá. Calma aí que eu vou, na próxima eu te pego. Vai embora. Watch out, motherfucker.